الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Respeitados os irmãos, estamos no versículo 109 de Surat Al-An'am. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: Bismillahir Rahmanir Rahim. وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَإِنْ جَاءَتْهُمْ آيَةٌ لَيُؤْمِنُنَّ بِهَا قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ عِنْدَ اللَّهِ وَمَا يُشْعِرُكُمْ أَنَّهَا إِذَا جَاءَتْ لَا يُؤْمِنُونَ. Este é o versículo 109 de Surat Al-An'am e é por aqui que vamos retomar o nosso programa de tafsir. Este versículo realça aquilo que era o procedimento e o comportamento dos incrédulos de Meca, dos descrentes de Meca. Às vezes iam ter com o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e pediam para que ele operasse milagres, tal como acontecia com os profetas anteriores. Diziam às vezes para ele que, veja, o Corão que tu trazes, conta-nos que Musa, alaihi salam, tinha uma bengala, um cajado, que quando ele lançava se transformava numa serpente. Isa, alaihi salam, ressuscitava os mortos, não é? E outros sinais. O Nabi Saleh tinha, que era no povo de Thamud, tinha como milagre o fato de Allah subhanahu wa ta'ala ter extraído a partir de uma rocha um camelo, né? E Allah operou este milagre através de Nabi Saleh e outros sinais. Agora, o que é que tu tens para nos mostrar? Então, traga-nos sinais, traga-nos, faça milagres, para nós também pudermos crer em ti, tal como outros profetas fizeram. Mas eles, quando pediam estes milagres, o objetivo não era de crer no Nabi Muhammad, alaihi salatu wassalam. Não era de crer. Isto era uma forma de contornar a verdade e fazer o Nabi, alaihi salatu wassalam, perder tempo e, ao mesmo tempo, quer dizer, como que procuravam escarnecer do próprio Nabi alaihi salatu wassalam. Então pediam. Mas o muçulmano sempre tem um bom coração. Alguns muçulmanos até já acreditavam nisso. Diziam: Ya Rasulallah, por que não pedes esse sinal, esse milagre? Eles podem realmente acreditar. Então, e juravam. Olha, nós juramos por Allah. Se tu nos mostrares um milagre, nós vamos crer. É por essa razão que este versículo começa assim: وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ. E eles juram por Allah. جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ, quer dizer, fazem um juramento solene, que quem não os conhece dá a sensação de que eles realmente são sérios. Então juram por Allah de que? O que é que eles dizem? La in ja'atuhum ayatun la yu'minunna biha. Quer dizer, tudo confirmado. Ya Muhammad, não há problema nenhum. Nós juramos por Allah. Se você nos mostrar um milagre só, nós juramos e confirmamos que vamos crer, vamos seguir a tua religião. É assim que eles agiam. Entretanto, a questão dos milagres, estimados irmãos, não é tarefa do mensageiro. Quando é que este milagre tem que acontecer? Como é que deve acontecer? Isso não faz parte da alçada do próprio mensageiro. O profeta, essa não é tarefa do profeta. Esta é a primeira realidade que o Corão al-Karim nos chama a atenção. Isso não é tarefa do profeta. É tarefa de quem? Então Allah responde: Qul innamal ayatu inda Allah.
esses sinais que vocês estão a pedir, não sou eu responsável por eles. Allah é quem decide. Isso somente vem de Allah. Allah é que sabe se deve operar milagre, quando é que vai operar, que tipo de milagre. Isso tudo é o conhecimento exclusivo de Allah. Portanto, não cabe ao profeta solicitar esses sinais. Nem ele tem autoridade ou poder para operar esses milagres. Não é como aquilo que a igreja nos conta, né? Através da Bíblia, que Jesus Cristo uma vez estava a andar e vinha uma multidão, pois uma senhora que estava tão desesperada porque estava doente, então correu pelo menos para ver se pedia a ele para fazer uma coisa, mas como a multidão era tanta e ela não conseguia, então quando estica a mão para tocar, só conseguiu tocar na túnica dele. Então naquele momento, no meio daquela multidão, ele para e vira-se, olha para a senhora e pergunta o que a senhora quer. Então, alguns dos discípulos perguntam, mas no meio de tanta gente, como é que tu soubeste que alguém estava a te chamar? Diz que senti que um dos meus poderes saiu de mim. Isso não depende do profeta, não é? Isto é um conhecimento exclusivo de Allah subhanahu wa ta'ala. قُلْ إِنَّمَا الْآيَاتُ عِنْدَ اللَّهِ. Então, depois o versículo volta para aqueles muçulmanos que tinham este desejo. Por que o Nabi não pode pedir? Porque se esta gente está a jurar, não é? Está a confirmar desta forma, porque é verdade, eles vão acreditar. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا يُشْعِرُكُمْ أَنَّهَا إِذَا جَاءَتْ لَا يُؤْمِنُونَ. O que é que vos faz pensar que se Allah subhanahu wa ta'ala mandar estes sinais que eles estão a pedir, o que é que vos faz pensar que eles vão crer? Allah pergunta assim, onde é que nós estamos a entrar aqui? Estimados irmãos, o Qur'an al-Karim é uma revelação divina, é uma revelação de Allah, não há dúvida. E o objetivo do Qur'an é de guiar a humanidade para o caminho de Allah. Então, é um livro de orientação por excelência. Mas, ao mesmo tempo, o Qur'an al-Karim é um documento muito valioso. Um documento histórico, um documento científico. Talvez muitos muçulmanos não estão cientes disto. Não estão. É por essa razão, porque estes termos são modernos, você chamar o Qur'an de um documento histórico, de um documento científico, esses termos são modernos. Quer dizer, nós vamos procurar nos livros clássicos, não vamos encontrar esses termos. Mas nós estamos a usar estes termos modernos para simplesmente aproximar a compreensão daquilo que pretendemos dizer às pessoas. Mas há muçulmanos que não percebem essa forma de que a mensagem está lá do Corão. Mas esta mensagem do Qur'an tem que se tornar acessível às pessoas. E para tornar acessível às pessoas, é preciso explicar às pessoas na linguagem que as pessoas percebem. Daí que não é pecado nenhum um álimo usar termos modernos simplesmente para fazer chegar a compreensão de forma mais fácil. Quando estamos a dizer que o Qur'an é um documento histórico e um documento científico, não estamos de forma alguma a reduzir o valor do Qur'an como um livro divino. Não estamos a fazer isso. Mas, entretanto, alguns de nós, irmãos muçulmanos, que não compreendem essas coisas, quando ouvem essas palavras, o uso de termos modernos, relativamente aos versículos, ao próprio Qur'an, o que é que as pessoas dizem? Olha, estes álimos dois já não são álimos, só têm filosofias só. Só sabem filosofar, não nos dizem nada. Quer dizer, ele logo acusa o álimo, não acusa a falta de compreensão que ele está a exibir. Isto é um erro,
não é? É um erro. O fato de você, quando não compreende a coisa, em vez de procurar perguntar para compreender, automaticamente você começa logo já a fechar as portas e começa a acusar as pessoas. Aí são filosofias só. Então, é por isso que estou a chamar esta atenção. Então, aqui, o Corão é um documento histórico, porquê? É um documento científico, porquê? Por causa da ciência que o Corão encerra. É por esta razão que os sahabas, como é que eles receberam este Corão? Eles receberam o Corão, recitaram o Corão e transformaram o Corão numa vida concreta. Todas as orientações do Corão, eles convertiam numa vida concreta. Então, construíram uma vida que se baseava no Corão. Portanto, o Corão era o farol, era a voz do comando. O Corão era a orientação. Em qualquer domínio da vida, eles tinham o Corão à frente. Agora, para nós, o Corão está atrás. Nós, à frente, colocamos o quê? Aristóteles, Platão, gregos, romanos, qualquer coisa está lá à frente. Até Iblis, colocamos à frente. Então, são os nossos faróis. Quando é que viramos para o Corão? Quando morre alguém, quando queremos bênção, quando queremos sorte no serviço, quando queremos fazer algum tawize para voar. O Corão está atrás, só serve para isso. Agora, como é que vamos nos orientar aqui na vida? Já não vamos buscar no Corão. Com isto eu queria dizer que o Corão, ele queria umas vezes traz-nos alguns dados da psicologia, cujo entendimento é muito importante. Voltamos para este versículo. Allah diz: وَمَا يُشْعِرُكُمْ أَنَّهَا إِذَا جَاءَتْ لَا يُؤْمِنُونَ. O que é que vos faz sentir, o que é que vos faz crer que se Allah responder à exigência destes homens e trazer os sinais e operar os milagres, o que é que vos faz crer que eles vão acreditar? Este é um ponto para refletirmos. Porque nós estamos a olhar simplesmente para a aparência só. Mas Allah subhanahu wa ta'ala olha para o interior da pessoa. Innama al-a'malu bin-niyyat. Allah olha para a intenção, olha para a predisposição da pessoa. E nós olhamos apenas o lado exterior. Quer dizer, basta ver alguém de boa, barba, cofiou, mashallah, chega aqui, senta-se. Ih, grande, grande mão lá, né? É? Pois chega ali quando faz salat, mashallah, tudo. Diz assim, mashallah, o salat que ele faz. É? Até a maneira de pronunciar, quando vem dar salam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Esse ha todo acaba estremecendo. Vocês que, mashallah, este senhor, mas cuidado, não te deixes levar pela aparência. Imam Abu Hanifa, certa vez, estava a dar aulas, seu masjid estava com seus alunos e esticou as pernas. Estava mesmo no capítulo do jejum. Quando é que inicia o jejum, quando é que a pessoa deve romper o jejum, e ele esticou as pernas. Quer dizer, estava numa vontade, porque estava entre os seus alunos. E, naturalmente, quando aparece alguém de respeito, ou, quer dizer, uma pessoa, pronto, não é bom que você fique com as pernas esticadas. Então, entra alguém com um de boa, bonito, sentou, estava caladíssimo. Imam Abu Hanifa, quando viu o homem, dobrou as pernas em sinal de respeito. Então, está a explicar, depois chega aquele momento de dúvidas, okay? Então, o homem dá sinal, porque tinha uma pergunta. Porque o imam estava a explicar que a pessoa continua com o jejum até ao pôr do sol. Depois tem que quebrar o jejum. Então o homem pergunta, diz, ah, imam, e se o sol não se pôr, não desaparecer, continuar, como é que é? Ele viu que afinal este homem que eu achava que era alguma coisa, afinal não tem nada na cabeça, mas que pergunta é essa? Então o imam Abu Hanifa diz, olha, se o sol não se pôr, Abu Hanifa estica as pernas, como quem diz, você não é nada.
Então, isso mostra o quê? Que nós podemos, às vezes, podemos ser levados pela aparência. Pensar que é um grande doutor, conhecedor, tudo. Mas quando começa a falar, você vê que, afinal de contas, é que há algum problema aqui. Então, o Corão al-Karim chama a nossa atenção para a importância de cavarmos ainda mais. وَمَا يُشْعِرُكُمْ أَنَّهَا إِذَا جَاءَتْ لَا يُؤْمِنُونَ. Allah sabe que estes não estão a fazer estas perguntas, não estão a pedir estes milagres com o objetivo de crer. O objetivo aqui é só de escarnecer o Nabi alayhi salatu wasalam, abusar o Islã. É isso que eles querem. Aparece alguém, vem aí, está no casamento da filha ou de um familiar, depois colocou champanhe na mesa. Né? Depois chega, apanha que você também está sentado ali, e ele logo vem, oh, Sheikh, isto é haram? Essa pergunta acham que é para saber? Ele primeiramente convidou pessoas, colocou champanhe na mesa. Então, por acaso viu o Sheikh lá, agora é que está a procurar saber, Sheikh, isto é haram, mas acho que um pouco não faz mal, não é? E são este tipo de perguntas que o Sheikh não pode perder seu tempo para responder. Porque está diante de brincalhões. Não pode. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةً. Aqui, Allah subhanahu wa ta'ala dá-nos um outro dado muito importante. A questão do imã ou descrença não cabe ao ser humano. Porque imã é aqui no coração. A descrença também é no coração. E quem é que controla os corações? É Allah. Inna al-quluba bayna usbu'ayn min asabi'i ar-Rahman. يُقَلِّبُهَا كَيْفَ يَشَاءَ. Os corações estão entre dois dedos de Allah, do Clemente. Ele muda da forma como lhe apraz. A pessoa, ao amanhecer, é crente, ao entardecer, já é descrente e vice-versa. Quem é que assegura? É Allah. A questão dos corações, só Allah sabe. Não? Isso não cabe a nós. Então, aqueles que aceitam o imã, é porque Allah assim quis que eles aceitassem. E aqueles que rejeitam o imã, é porque assim Allah quis que eles rejeitassem o imã. Mas nós aqui explicamos que Allah, para querer guiar uma pessoa ou desviar, primeiro dá chance a essa mesma pessoa para fazer a sua escolha. Então, depende da maneira como vais direcionar a tua vontade. Se você direcionar a sua vontade para o lado do imã, Allah vai te facilitar. Se direcionares o teu coração para o lado da descrença, também Allah vai te facilitar. A verdade é que Allah vai te dar exatamente aquilo que você está à procura. Só. É por esta razão que Allah espalhou os seus sinais pelo universo, enviou os seus mensageiros, revelou as suas escrituras, tudo isso para guiar o homem. E deu-lhe a vontade e liberdade de escolha. Porque Allah não amarra as pessoas e diz assim, e depois diz assim, agora escolha. Se ele está amarrado, não tem como se mover. Não, Allah dá liberdade à pessoa. A pessoa, quer dizer, tem poder ou tem capacidade de ir para o lado direito ou para o lado esquerdo. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Então, nós o conduzimos para os dois caminhos. Então, ele pode ser agradecido como pode ser ingrato. A verdade é que as pessoas que escolhem o mal, quando são confrontadas com os seguidores do bem, sempre e sempre o argumento que apresentam, dizem assim: não, Allah é que quis que eu seguisse este caminho. Allah é que quis. Portanto, eu não tenho culpa. Eu não estou a fazer de propósito. Estou a cumprir com aquilo que Allah quer. Então, segui o mal. Então, aqui nós temos que ver, estimados irmãos, que o ser humano
têm essa capacidade de escolha. E as pessoas que se apegam a este tipo de argumentos, o Corão considera-lhes como ignorantes. Porque quando estão dentro de suas casas, quando voltam já, quando já sentem fome, não sentam em casa e dizem que Allah destinou que eu sentasse em casa com fome. Não, vão à procura do pão. Correm logo. Quem foi que lhes disse que é preciso correr atrás do pão? Dizem, não, quem não arrisca, não petisca. Então, no imã, por que é que não aplica essa regra também? Quem não arrisca, não petisca. Então, aqui, o anuqallibu afidatahum. E nós movemos os seus corações. Wa absarahum. E as suas vistas. Kama lam yu'minu bihi awwal marra. Como se não tivessem crido pela primeira vez. Então, por esta razão, estimados irmãos, um crente está constantemente a pedir a Allah a orientação. Não é por acaso que Allah subhanahu wa ta'ala deu-nos isso. Todos nós, quando vamos fazer salat, recitamos Surat al-Fatiha. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Guia-nos para a senda reta. Só que guia-nos para a senda reta deve ser concretizada com ações. Quando você pede a Allah, guia-me, você tem que procurar seguir o caminho do bem. Tem que procurar seguir o caminho do bem. Não é ficar com cigarro e Allah, dá-me água. Pois alguém traz água, olha, está aqui água. Não, nem não bebo essas coisas. E Allah, dá-me água. Está a gozar. Allah deu-te. Está aqui. Você quer o caminho do imã? O caminho do imã é este. Você não segue e diz, não, esses são fanáticos, eu que sou bom. Oi, Allah, dá-me hidayat. Allah não vai te dar hidayat dessa forma. وَنَذَرُهُمْ فِي تُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Portanto, isso que eles fazem chama-se tughyan. Tughyan é transgressão. Tughyan, estimados irmãos, é transbordar. É por isso que no Surat Al-Haqqa, Allah diz, إِنَّا لَمَّا طَغَ الْمَاءُ حَمَلْنَاكُمْ فِي الْجَارِيَةِ. Portanto, a água do dilúvio no tempo de Nabi Nuh, quando transbordou, e a água transborda quando extravasa os limites. E estes também, nesse seu comportamento negativo, extravasaram os limites da razão e transbordaram todo este mal cá para fora. E esse mal logo converte-se num comportamento nocivo, num comportamento errado. Então, porque escolheram isso, Allah diz, وَنَذَرُهُمْ فِي تُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ. Então, nós os deixamos cegos nessa sua transgressão. Mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala dá-nos mais uma outra prova. Uma pessoa que não quer crer, não vai acreditar, mesmo que você lhe apresentasse sinais atrás de sinais. Isto depende só da vontade, não depende da existência de provas. Allah diz, وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَةَ. Se nós tivéssemos feito descer os anjos para eles, vejam só, se Allah tivesse mandasse os anjos descerem para irem ter com os incrédulos, para falar que, olha, o Islã é verdadeiro e Muhammad a.s. é um mensageiro de Allah, é um verdadeiro mensageiro de Allah, وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَ. E se Allah tivesse ressuscitado os mortos também, se tivesse trazido os mortos para virem testemunhar a favor do Islã e a favor do Nabi Muhammad a.s. وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا. E se tivesse congregado todas as coisas à sua frente, quer dizer, a natureza toda a testemunhar, os anjos, os mortos e todas as coisas a testemunhar, مَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا. Eles de modo algum teriam crido. De modo algum. O imã depende de quem? Illa ayyasha Allah. Somente quando Allah quiser. Estão a ver, estimados irmãos, o poder de Allah até onde vai? Você, para crer, não depende, não depende apenas da tua vontade. Allah escolhe para o imã quem ele acha que este merece. Então, aqui não há problemas de provas. As pessoas às vezes dizem assim,
Alguém que já morreu voltou e disse que lá existe Jahannam, existe Jannat. Essas são histórias dos antepassados, só para fazer as crianças dormir. Aqui Allah está a dizer que, olha, mesmo que Allah tivesse feito descer os anjos, mesmo que tivesse ressuscitado os mortos, o ser humano, quando não quer acreditar, não acredita. Não por falta de provas. As provas são tantas. As provas são tantas. Só para ver, estimados irmãos, todos os dias nós vamos enterrar alguém. Todo mundo sabe, muçulmanos e não muçulmanos, que toda a gente morre. Mas por acaso, os que ainda ficam vivos conseguem viver com este sentimento por muito tempo? É só naquele momento só, quando estão ali no cemitério, o imã de repente sobe. Depois voltam do cemitério, vão para a casa do defunto, toda a família está ali, até aquela que não põe hijab, põe naquele dia. Sentam, pois querem ouvir hadith. Já não há música, não há nada. Olha, pode ligar para o chefe fulano para vir nos dar hadith. Como quinta-feira estamos aqui, não estamos a fazer nada. Então dali o chefe vem a correr como um CD. Põe ali, toca até riscar o CD. É que depois daquela semana, cada um vai fazer os seus trabalhos como se não tivesse presenciado a morte, como se não tivesse acontecido nada. Até já estão a discutir já a herança. Não, eu é que cuidava dele. Então, a verdade que o Corão quer nos transmitir aqui é que até na questão da crença ou descrença, ninguém foge do poder de Allah. Este versículo, para onde é que quer nos levar? Para um crente, perceba aqui que, afinal de contas, tudo neste universo está nas mãos de Allah. Tudo depende da vontade e do poder de Allah. Então, quando você vai a um curandeiro, ele não vai te dar nada, porque ele também depende de Allah. Então, você não cria intermediários entre você e o seu Criador. Peça a Allah diretamente. Por isso mesmo, a questão do salat é muito importante. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbihi wa huwa sajid. O servo está mais próximo do seu Senhor quando está no sijda. É pedir a Allah. Não precisas gastar dinheiro nos curandeiros, nas bruxarias. Peça a Allah. Walakinna aktharahum yajhalun. Mas esta realidade é desconhecida pela maioria das pessoas. Por isso que diz walakinna aktharahum yajhalun. A maior parte das pessoas desconhecem esta realidade. Eles pensam que quando descrê é porque eles assim decidiram. E quando crê é porque depende deles, não. É por esta razão o Corão al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala diz, fala acerca do Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam. E diz: "Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim." Na verdade, você guia para a senda reta. Você orienta para a senda reta. Ao mesmo tempo, vamos encontrar no Surat al-Qasas, o que Allah diz acerca do Nabi: "Innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha." Tu não guias a quem tu queres, mas Allah guia a quem lhe apraz. Então, quer dizer, o Corão está a dizer que o Nabi guia para a senda reta. O mesmo Corão diz que tu não guias a quem tu queres. Como é que nós percebemos isto? Seria alguma contradição? Não. Aí vamos para os tipos de hidayah. Existe hidayah do irshad e existe hidayah do tawfiq. Hidayah do irshad é apenas uma indicação. O Nabi vem, recebe os versículos e recita para as pessoas. Ele diz: olha, o caminho que Allah gosta é este. A maneira de como adorar Allah é esta. Indicou. O Nabi não tem poder de mudar o coração da pessoa. Introduzir a mão, pegar no coração dele e mudar. Ou abrir o coração, encher de imã e tirar a pessoa logo para o caminho certo. Isso já não faz parte da especialidade de um profeta. O profeta só indica: "Wa ma'ala ar-rasuli illa al-balagh al-mubin."
Ao mensageiro cabe apenas admoestar. Olha, este é o caminho do mal, este é o caminho do bem. Agora, quem tem poder de transformar a pessoa, levar a pessoa para o caminho certo ou errado, é Allah. Isso chama-se Hidayatu Tawfiq. Tawfiq, porque Allah é que pode mudar o coração de uma pessoa e colocar logo no caminho certo. Por isso mesmo, o Nabi sallallahu alaihi wa sallam sempre não parava de recitar este dua, dizia: Ya muqallib al-qulub, thabbit qalbi ala dinik. Ó tu que moves os corações, mantenha o meu coração firme no teu din. E um crente tem que fazer sempre este dua. Porque você não sabe, às vezes o shaitan dá-nos rasteiras e nós ficamos a pensar que estamos a praticar boas ações, quando na verdade o shaitan já demoliu tudo aquilo. Alguém sai de casa, está a vir ao masjid, de repente depara-se com um necessitado. Naquele momento, o imã move-se lá dentro do seu coração e ele diz: olha, espera aí, o que é que foi? Ah, estou com fome e tudo. Ele, porque o imã movimentou-se lá dentro, de repente entrou no bolso e tudo, ajudou. Toma lá. É uma boa ação que ele fez. Então chega no masjid, está a conversar com amigos e tudo. Olha, vejam lá, vou-vos contar o que aconteceu hoje. Eu estava a vir aí de casa para o masjid de Mashallah. Então encontrei ali um irmão necessitado. Ele, coitado, não tinha nada. Mas foi Allah que me colocou no caminho dele. Eu naquele momento tirei. Ah, mas quando vi, eram 10 mil, dei. Meu irmão, aquilo que você acabou de fazer já anulou. Anulaste agora. Tá, as pessoas ali, mashallah, mashallah, jazakallah khaira. E ele fica satisfeito. Diz que, mashallah. O que é que mudou? A demonstração. Allah não gosta de demonstração. Aquilo que você faz para agradar Allah, faça somente para Allah. Não te preocupes com o elogio das pessoas. Não te preocupes com isso. Se as pessoas gostaram, não gostaram, isso é o problema das pessoas. Você só faz para Allah. Só. E esta era a conduta dos homens virtuosos, dos nossos as-salafus salih, os nossos antepassados virtuosos. Eles agiam assim, não procuravam demonstrar. Então, muita gente não compreende esta realidade. Mas mais adiante, no versículo 112, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. Dessa forma nós estabelecemos para cada profeta um inimigo, um inimigo satânico, shaitan, tanto dos homens como dos jin. Estimados irmãos, o que é que significa a palavra shaitan? Nós sempre ouvimos isso, né? Shaitan. A palavra shaitana. Não é? Shaitana. Shaitan. O shaitan pode ser um ser humano, como pode ser um jin. Shaitan. Esta palavra, a primeira vez que os árabes usaram esta palavra, não é? Quer dizer, denotava um sentido de gênio, uma pessoa com uma capacidade extraordinária, um gênio. É por isso mesmo que os árabes, quando quisessem elogiar alguém que é um gênio, por exemplo, na literatura, em poemas, eles diziam Hada Shaitanul Arab, o Shaitan dos árabes, não no sentido de que ele era Shaitan, não, mas era no sentido de que este é um gênio entre os árabes. Mas depois a palavra cai mais, começa a pender mais para o lado negativo, o lado do mal. Então, o Shaitan neste caso é toda criatura com uma astúcia
e capacidade para provocar o mal. Este é Shaitan. Quer seja jin ou ser humano. Então, aqui, quando Allah SWT diz: وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِ. Dessa forma, nós estabelecemos para cada profeta um inimigo, Shaitan, promotor do mal, tanto dos homens como dos jin. Estes, يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Quando estão entre eles, يُوحِي, há aqui uma inspiração. Cada um inspira o outro. Por isso que você apanha alguém e olha, eu inspiro-me no Ronaldinho. Inspiro-me no fulano. Inspiro-me... Quer dizer, aqui cada um inspira o outro. Ba'duhum ila ba'din. Zukhruf al-qawl. Palavras. Mas estas palavras, primeiro, são zukhruf. Palavras embelezadas, abrilhantadas. Palavras ornamentadas. Normalmente, nós quando ornamentamos uma palavra, não é? Uma expressão, quando embelezamos tudo isto, é porque não é verdadeira. Porque a verdade não precisa de maquiagem. A verdade por si só é reconhecível. Agora, a mentira, por ser mentira, precisa de maquiagem para parecer mais autêntica, quando na verdade não é. É por isso que nós precisamos embelezar. É por isso que o Corão não embeleza. Já viram? Só para dar um exemplo. Água é uma coisa boa, é uma verdade. Desde que é água, até hoje toda a gente conhece como água. Só. Você não precisa embelezar. Agora, bebida alcoólica já sofreu transformações. Aquela bebida alcoólica, que toda a gente sabe que isso aqui é uma bebida alcoolizada, é que precisou de maquiagem. Portanto, maquiaram como paradise, maquiaram como bebidas espirituais, maquiaram como bebidas sociais, enfim, por aí em diante. Por quê? Porque é uma coisa falsificada. Então, precisa de maquiagem para parecer mais atrativa. Agora, a verdade por si só não precisa de maquiagem. Então, estes shaitanes, tanto dos homens como dos jin, quando estão entre eles, cada um inspira para o outro palavras de mentiras, mas ornamentadas. Parecem verdade, mas não é. Não são. Não são verdadeiras. يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. E são palavras de quê? De jactância, gurura, ilusão. São palavras ilusórias só, não constituem a verdade, é uma miragem apenas. Talvez os exemplos sempre vão nos ajudar a percebermos melhor. O que é que o Shaitan nos diz? Quando você mete a mão no bolso para ajudar um necessitado, o Shaitan diz: olha, estás a gastar aí, amanhã vais ficar com fome. E o Dini já disse que você não pode ficar com fome. O que é que o Shaitan diz? E se você insiste, diz: olha, mas está bem, podes dar, mas 100 é muito. Tira lá 5 meticais. Então você está... Não tenho troco, mas quando eu depois falar, eu vou te dar. Depois dali dá 5 meticais. E lá em casa também acontece da mesma maneira. Você tira dinheiro, não é? 100 meticais. Dá a senhora lá em casa: olha, quando fores ao masjid, dá isto aqui, sodaqa. 100 é muito. Não tens moedas aí no porta-moedas? Aí tem 5 aí. Tira, entrega. Então, estes 5 chega, né? Já chega. Pronto. Dia seguinte ela diz: olha, vou ao mercado, quero dinheiro. Você também tira 5 meticais? Dá. Ou tira mesmo aquele 100? Dá. Ela olha, diz: o que é que vou fazer com isto? Mas tu ontem dizias que era muito. Então, achaste que aquele necessitado só tinha que receber 5. Agora, 100 para ti já não te chega. Qual a diferença que há entre tu e aquele necessitado? Foi neste contexto que as pessoas sempre pensaram que até o álimo também. Só tem que ter sunnas, como as pessoas dizem. Até para comer tem que comer sunna.
Então, de preferência, o homem tem que ter uma bicicleta, no máximo uma motorizada. Não pode ter mais do que isso. Senão isso vai comprometer o imã dele. Mas os outros já podem ter, porque não tem imã. Então, a ver, estimados irmãos, isto tudo o que é? É ilusão. É o Shaitan que infunde dentro de nós essa ilusão. Quando é para Dini, achamos que é muito dar aquilo. Mas quando é para os nossos interesses, quando é para as nossas casas, os bens materiais, não há nada que nos chega. Já viram, estimados irmãos? Então, é isso que o Shaitan sempre traz. Ele sempre promete cuidado, pobreza, você vai ficar pobre, não sei o quê. Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوا. Se teu Senhor quisesse, eles não teriam feito isso. Quer dizer, este Shaitan, quer do homem ou do jinn, faz o que faz, não é porque Allah é incapaz de travar. Se Allah quisesse, teria travado isso. Mas ele deixou. E ele faz porque Allah permitiu-lhe. Quer dizer, isto é, facilitou-lhe isso. É o caminho que ele escolheu. Porque nós estamos num mundo de teste. E sendo teste, tem que haver o bem e o mal. E o ser humano tem que fazer as suas escolhas. É aqui. Fadharuhum wama yaftarun. Portanto, deixa-os. E aquilo que eles forjam, as mentiras que eles forjam. E naturalmente, estas palavras abrilhantadas, não é? E estas ilusões que o Shaitan nos traz tudo, há quem escuta. وَلِتَصُغَى إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. Portanto, Allah deixa para que eles façam isso e que sejam, as suas palavras sejam escutadas por aqueles que não acreditam no Akhirah. Portanto, há quem escuta. Muitas vezes, a forma mais fácil de nós combatermos o mal é não fazermos parte daquele mal. Por exemplo, um fofoqueiro, não é? Um fofoqueiro é alguém que tira a palavra daqui, leva para ali, tira a palavra dali, traz aqui, e no meio disso ele depois cozinha, tempera. Né? Tempera. Põe sal, pepino, limão, tá? Diminua aqui, aumenta aqui, ele fabrica isso. Por que que o fofoqueiro existe? E por que que há muita fofoca na nossa sociedade? É porque há quem gosta disso e há quem escuta. É que se toda a gente deixar de ouvir no fofoqueiro, quando vem, diz, por favor, isso é obscenidade. E eu mantenho a pureza da minha audição. Não posso ouvir esse tipo de coisas. Ele não vai encontrar clientes. Como não encontra clientes, então o que é que vai fazer? Vai preferir deixar a fofoca também. Mas, porque há pessoas que estão prontas para pagar altos preços para ouvir a fofoca, porque dizem que, olha, temos que estar atualizados, não é? O que é que acontece? Então, o fofoqueiro diz que, afinal, isto aqui é lucrativo. É lucrativo. Então, vou continuar. Então, ele amanhã vai continuar a inventar. A inventar. E podes ter certeza que aquele que te traz coisas sobre o teu irmão também leva de ti para outras pessoas. Leva de ti para outras pessoas. Então, a maneira de nós acabarmos isto, se alguém, quando vem um fofoqueiro, olha, ouvi dizer que aquele irmão ali, isto, aí é? Ah, tá bom. Então, espera lá. Eu vou chamar ele e repitas isso na frente dele. Sabe ver que ele nunca mais vai aparecer. É assim que você... quer dizer, isto é o melhor repelente para fofocas. Não é só para mosquitos, não. E não é bom nós andarmos sempre a ouvir. Ah, afinal, ouvi dizer... Ah, não. E as pessoas aqui hoje sabem muita coisa. Mas pergunta lá sobre o Dini, não sabe absolutamente nada. É por isso que talvez podemos aproveitar agora a fofoca para o bem. Vamos fofocar o Dini, então. Mas as pessoas não gostam disso, né? Não gostam disso. Às vezes até pode servir. Nós tínhamos um colega no Sudão e era muito fofoqueiro ele. E
mas ao mesmo tempo tinha alguma arrogância que Allah lhe perdoe. Então, às vezes, quando tivéssemos uma reunião ou algum encontro, íamos ter com ele, dizia: olha, avisa lá os outros que amanhã temos uma reunião às 16 horas. E ele dizia: e você acha que eu sou seu empregado? Você pensa que eu saí da minha terra para vir aqui para trabalhar para ti? Por que não vais tu mesmo dizer? Mas porque tinha este lado de fofoca, nós começamos a pensar como transformar este desafio numa oportunidade. Ah, pronto. Então, quando tivéssemos uma reunião, um de nós saía aí a ter com ele. E dizia: olha, anda cá. Ouvi um zunzum aí, mas não fala ninguém. Só ouvi um zunzum. Parece que amanhã, às 16 horas, no lugar X, vai haver uma reunião. Aí é? Ele passava de quarto em quarto. E ouviram? Parece que há de haver uma reunião. Já sabíamos que já está anunciado. Foi a forma que nós encontramos para também usufruir um pouco dessa habilidade dele de fofoca. Bem, não estou a dizer para fazermos aqui isso. Então, isto para dizer o quê? Que o Shaitan normalmente abrilhanta o mal e ilude as pessoas. E nós temos que nos precaver, não é? Então, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلِيَرْضَوْهُ وَلِيَقْتَرِفُوا مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ. Então, وَلِيَرْضَوْهُ, desta forma é para os satisfazerem. Isto, وَلِيَرْضَوْهُ. Porque você, quando o Shaitan traz o mal e você aceita, você é acessível, o Shaitan fica satisfeito. Então, o crente sempre tem que pôr o Shaitan zangado. Mas quando você faz aquilo que ele quer, ele fica satisfeito. وَلِيَقْتَرِفُ مَا هُمْ مُقْتَرِفُونَ. Portanto, tudo isto que eles fazem não passa de pecados. Portanto, quando você comete o pecado, você está a cumprir com o plano do Shaitan. E o Shaitan fica muito feliz. Fica muito feliz. Então, quando encontra, por exemplo, a desavença entre irmãos, então, você tem que entrar como conciliador. Como conciliador. Olha, não faça isto, não faça aquilo. Reconciliar as pessoas é uma das boas práticas, mas nós não vamos fazer exatamente aquilo que é o plano do Shaitan. Escolha, ele vem pedir desculpas, não aceita essas desculpas dele. Aquilo não presta. Você aceita hoje, amanhã vai fazer. Não aceita. Você está a piorar, ainda está a pôr fogo, a pôr gasolina no fogo. Então, um crente não pode fazer esse tipo de coisas. Então, mais adiante, Allah subhanahu wa ta'ala diz: أَفَغَيْرَ اللَّهِ أَبْتَغِي حَكَمًا وَهُوَ الَّذِي أَنْزَلَ إِلَيْكُمُ الْكِتَابَ مُفَصَّلًا وَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْلَمُونَ أَنَّهُ مُنَزَّلٌ مِنْ رَبِّكَ بِالْحَقِّ فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُمْتَرِينَ. Portanto, este versículo 114 será, iremos retomar, aliás, este versículo no próximo programa de Tafsir na sexta-feira, inshallah. Até lá, se Allah nos agraciar com vida e saúde, então paramos aqui no versículo 114. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.